Chegamos. Oi! Oi! Bem-vindos de volta! Bom te ver! Sim, é bom ver vocês. Eu quero descobrir o que está acontecendo. Bom, a gente tem muito o que conversar. Então, por que não se juntam aqui para a gente poder olhar juntos na tela? Maravilha. Para começar, a gente só disse, tá bom, vamos procurar o Gary. Mesmo que a gente ache que o nome dele é Justin, o que é esse nome Gary... Natsu. Beleza. É um anime. Eu então sabia disso? Não. Eu tô olhando você pra tá sua olhando tela, ali. Tá bom, então Natsu é um personagem. Ele tá usando um personagem de anime como o sobrenome dele. Tá bom. Aqui tem uma coisa interessante. Quando você pesquisa Gary Natsu no Google, tem uma conta no Facebook. É o Justin. É, então tem uma conta. Ele me disse que ele não usa Facebook. Eu nem tinha percebido que você estava no Facebook. Mas aqui é onde a gente começou a ganhar força. Quando a gente clica na seção sobre ele, tem um Linktree. Agora, aqui tem uma coisa interessante. Eu notei isso aqui. Essa é a conta do Instagram dele, aquela que você estava olhando. O que você vê quando olha para isso? Eu vejo animes. Tá tem bom, muitos. A primeira coisa que você vê é anime, mas olha melhor. Porque essa é uma parte do problema. Eu não vejo nada. Você não vê nada. Ou você não procurou nada. Elas estão bem na minha cara. Ou você se distrai facilmente pelas coisas erradas. Você sabe o que eu vejo? A bio dele. Bem aqui. Ele é um escritor de fanfictions, de pokémons. Então ele é um escritor. Leia as minhas histórias aqui. Ah, eu nunca nem li uma história. E aí tem um link. Aqui tem um Linktree dele que tem links para 6 contas diferentes em sites diferentes. Onde um deles é onde as pessoas postam fanfictions. E tem uma bio. Oi, meu nome é Gary, fã de Pokémon. Ele falou, ele disse que o nome dele é Gary. Certo. Fala sobre escrever fanfictions de Pokémon. Isso é uma coisa que ele tem feito há bastante tempo. É, isso é uma coisa que eu devia... Alguma coisa... Mas o fato que ele não mencionou... Nunca. Que ele tenha uma paixão enorme por fanfiction e escrever e ler, tipo estranho. Ele nunca falou nada sobre isso. Então, basicamente, a essa altura, a gente começou a pensar, tá bom, parece que esse cara é bastante do que ele diz ser. Mas aí a gente voltou pra conta do Facebook, que a gente achou e pensou, beleza, vamos dar uma aprofundada, vamos passar pelos posts, vamos ver se a gente consegue achar qualquer coisa que nos diga mais. E acharam? Achamos, a gente achou isso aqui. Ele tá com o que parece ser uma aliança de casamento. E nessa publicação, ele chama essa mulher de esposa dele. Ele tem uma esposa? Isso me deixa muito triste. Eu tô, tipo, bem confusa. Isso é profundo, ele é casado. E agora isso tá ainda mais secreto. É tipo, ele sabe muito sobre mim, mas eu não sei nada sobre ele. Mas eu quero ressaltar que essa foto é de 2019. Então, é possível que eles estejam divorciados. É possível. Mas por que ele não teria mencionado que era casado? E com meu ex, ele não tá em nenhuma das minhas redes sociais. Eu apaguei ele. Entendi. O fato de que tudo isso ainda esteja aí me diz que ele ainda é casado. Eu tô bastante confusa. E eu tô com um pouco de medo. Me assusta porque, tipo, esse cara sabe muito mais sobre mim do que eu sei sobre ele.